Bom dia, irmãos. Bem-vindos à EBD Online da 4ª Igreja Batista do Rio de Janeiro. Hoje é dia 11 de junho de 2023. Oremos. Senhor nosso Deus, muito obrigada por esta oportunidade de estudarmos a Tua Palavra. Me abençoa, Senhor Deus, na condução desta lição e abençoa, Senhor, a todos que a ouvirão. Que a Tua Palavra, Senhor Deus, toque em nossos corações para o Teu propósito do nosso aprendizado e edificação. Em nome de Jesus, amém. Bem, irmãos, o título da nossa lição é Está Chegando a Hora. Então, Jesus prossegue em sua caminhada e nesse texto de hoje nós vamos ver que Jesus passa por Jericó, onde ali Zaqueu tem um encontro com Jesus, mas também Jesus conta outras parábolas e fala também do ano do jubileu, ou seja, aquele ano profetizado em Isaías que representa a chegada na plenitude de Jesus Cristo, onde ele restabeleceria todas as coisas necessárias para a salvação das pessoas. Então, vamos começar fazendo a leitura no Evangelho de Lucas, capítulo 4. Nós leremos do versículo 17 ao versículo 21. Poderemos, então, começar esta leitura. Entregando-lhe o livro do profeta Isaías, ele abriu e achou o lugar em que estava escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque me ungiu para anunciar boas novas aos pobres, enviou-me para proclamar libertação aos presos e restauração da vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos, e para proclamar o ano aceitável do Senhor. E fechando o livro, devolveu-o ao assistente e sentou-se, e olhares de todos na sinagoga estavam fixos sobre Jesus. Então, ele começou a dizer-lhes: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabais de ouvir. E essa Escritura que Jesus acabou de ler foi exatamente um texto que está no livro de Isaías. E aqui em nossas Bíblias tradicionais, esse texto se encontra no capítulo 61, sendo que após ler esta palavra profética, Jesus Cristo aqui acrescenta: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabais de ouvir. Que coisa maravilhosa, porque todos ali conheciam muito bem as palavras ali do Pentateuco, ou seja, daqueles cinco primeiros livros da palavra de Deus. E eles sabiam exatamente a que Jesus estava se referindo. Porém, nem todos entenderam o que significou essa última palavra de Jesus: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabais de ouvir. Porque Jesus, ele é a plenitude do tempo. Jesus, ele é o restaurador. E aqui nessa passagem, nós vimos que ele deu vista aos cegos, ele foi com os pobres, ele deu a mão a tantas pessoas que careciam de uma palavra, que careciam especialmente de salvação. Outra coisa interessante em nossa lição é que esta passagem, ela se refere ao ano do jubileu. E o jubileu faz exatamente esta menção, o ano aceitável do Senhor. Então era essa mensagem que Jesus estava fazendo com que ali os ouvintes da profecia entendessem que o ano aceitável do Senhor já chegou com a presença, com a vinda de Jesus Cristo que estava ali no meio deles. Mas muitos não acreditavam, porém muitos o aceitaram. E para entendermos um pouco essa questão do jubileu, que era uma instituição divina para Israel, o jubileu é o evento em que se comemorava em Israel
de 49 em 49 anos, em que no 50º ano seria marcado por alguns episódios, por exemplo, a libertação de todos os escravos, o perdão de todas as dívidas contadas no passado, devolução de terras aos seus antigos donos, e nesse tempo não se plantava, apenas se colhia. Logo, seria um tempo de vida plena em comunidade. E o texto bíblico é claro a respeito dos pobres. Então, o ano aceitável ao Senhor, que significa o ano do jubileu, foi exatamente esta expressão que Jesus pensou em transmitir para que eles entendessem que esse ano aceitável do Senhor, esse ano do jubileu, esse ano da restituição, se daria exatamente com a presença de Jesus Cristo. Também podemos ver na palavra de Deus o que a palavra nos diz sobre o jubileu. Então leremos em Levítico, capítulo 25, versículo 10. Leremos o seguinte, em capítulo 25, nós temos aqui um título que diz: o ano do jubileu. Contarás 7 sábados de anos, 7 vezes 7 anos, de modo que os dias dos 7 sábados de anos serão 49 anos. Então, no 10º dia do 7º mês, farás soar alto a trombeta. No dia da expiação, farei soar a trombeta por toda a vossa terra. E declarareis santo o 50º ano. E proclamareis liberdade na terra a todos os seus habitantes. Esse vos será um ano de jubileu, por isso os 50 anos. Pois cada um de vós retornará à sua propriedade e cada um à sua família. Então, no ano de jubileu, quando se completavam esses 50 anos, era um ano de perdão, era um ano de restituição. E Jesus estava passando essa mensagem, que Ele é a nossa verdadeira restituição, é a nossa restituição da nossa vida eterna. Aqui em nossa lição, há um comentário interessante que nos diz o seguinte: Deus havia prometido o último grande jubileu, quando então Ele traria libertação e restauração. O que Jesus diz é que o tempo chegou, porque Ele chegou. Seus lábios são o toque da trombeta, anunciando. O ano do favor divino, de suas bênçãos salvadora, da promessa do seu reino, for anunciado. Não no Monte Sião, mas ali em Nazaré, onde Jesus fora criado. Os nazarenos curiosos queriam ver milagres. Não sabiam que aquilo que tinham ouvido era um milagre. Ali estava o Senhor, no meio deles, dizendo-lhes que sua nova ordem havia começado. Então nós vimos esta lição, que quando Jesus lê a palavra de Deus ali em Isaías, que se refere ao ano do jubileu, que se refere à restituição, Ele passa realmente esta mensagem. Jesus Cristo, Ele é a nossa verdadeira restituição. E falando em restituição, também em nossa lição, nós vemos aqui duas situações muito interessantes. É a situação que fala a respeito de dois homens ricos. Mas um abre o seu coração e pratica a restituição, como esse sentimento do jubileu já estivesse no seu coração, porque significa ser uma pessoa que não está com a sua segurança, com a sua fé nos bens e nas riquezas da terra. E também o outro caso, também de um homem rico, um jovem, que vai tranquilamente demonstrar que a sua fé
E aquilo, tudo que ele deposita com relação ao seu futuro, está exatamente nas riquezas da terra, que infelizmente um dia a traça e a ferrugem comerão. Vamos ver. Então, aqui na história de Zaqueu, narrado no capítulo 19 do Evangelho de Lucas, estamos diante de um homem que aceitou o desafio do jubileu, de repartir sua fortuna com os outros, e se propôs a fazer isso com seu coração contrito. Vamos ler, é bem interessante essa passagem da palavra de Deus, que se encontra em Lucas, no capítulo 19, que nos diz o seguinte. O título é Zaqueu, o publicano. Tendo entrado em Jericó, Jesus atravessava a cidade. Havia ali um homem chamado Zaqueu, que era rico e chefe de publicanos. Ele tentava ver quem era Jesus e não conseguia, porque ele era baixinho. Então, por causa da sua estatura e por causa da multidão que estava ao redor de Jesus, ele não podia ver Jesus. Então, o que ele fez? Foi correndo à frente, porque ele sabia por onde Jesus ia passar, e subiu numa árvore chamada sicômoro, a fim de vê-lo, pois Jesus tinha que passar por ali. Quando chegou àquele lugar, o que que Jesus fez? Jesus olhou para cima e disse: Zaqueu, desce depressa, porque hoje tenho de ficar em sua casa. Então ele desceu rapidamente e o recebeu com alegria. E ao verem isso, todos criticavam, dizendo: ele foi se hospedar na casa de um homem pecador. Zaqueu, porém, levantando-se, disse ao Senhor: vê, Senhor, darei aos pobres metade dos meus bens. E se prejudiquei alguém em alguma coisa, eu lhe restituirei 4 vezes mais. Disse-lhe Jesus: hoje a salvação chegou a esta casa, pois este homem também é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. Quanta bênção e quantas lições nós podemos tirar deste texto. É interessante o seguinte: Zaqueu já tinha derramado o seu coração para o encontro com Jesus. E Jesus o convidou para entrar em sua casa. Jesus se convidou, na verdade, porque Jesus conhece o coração daqueles que desejam se aproximar dele. Jesus nos convida e nós não podemos perder a oportunidade de aceitarmos Jesus como nosso único e suficiente Salvador. É interessante lembrarmos quanto que Zaqueu pegou essa oportunidade, porque Jesus estava a caminho dessa cidade chamada Jericó e estavam próximos os dias que Jesus seria crucificado, então ele não passaria mais por ali. E Zaqueu pegou esta oportunidade. Uma outra coisa também interessante que nós podemos ver nessa lição é que Zaqueu, ao se aproximar de Jesus, ele diz: olha, Senhor, eu posso dar a metade dos meus bens para os pobres, e se por acaso eu defraudei ou roubei alguém, eu vou restituir 4 vezes mais. Isso demonstra que Zaqueu era um homem que conhecia a palavra de Deus, porque lá em Êxodo, capítulo 22, versículos de 1 a 4, faz a seguinte menção, lá no Velho Testamento: se alguém roubar um boi, vai ter que restituir 5 vezes mais. Se alguém roubar uma ovelha, vai restituir 4 vezes mais. Aqui nessa palavra, está mencionando que ele iria restituir alguém 4 vezes mais. Aqui a palavra de Deus não menciona o que ele poderia ter subtraído de alguém. Outra coisa também interessante que nós devemos de atentar em nossa lição é que quando Jesus vê Zaqueu lá em cima da árvore, ele chama Zaqueu pelo nome.
Assim como o Senhor nos conhece individualmente, particularmente, intimamente, pelo nosso nome. Porque como que Zaqueu, ele era conhecido na comunidade? Ele era conhecido como um ladrão, apesar de ser um homem rico e apesar de ter um alto cargo diante daquela sociedade. Porque ele era chefe dos publicanos. E os publicanos, quem eram os publicanos? Os publicanos eram judeus que cobravam impostos dos seus irmãos, ou seja, de outros judeus, a serviço do governo de Roma. Então, quando eles eram, quando eles tinham autoridade de serem um publicano, ou seja, quando eles poderiam ter esse cargo de ser cobrador de impostos, eles tinham a liberdade de também cobrar um pouco mais, contanto que eles devolvessem ao governo de Roma uma quantidade X de juros ou de impostos, o que sobrasse poderia ficar com eles. E com isso, os publicanos, a maioria deles, eram ricos. Agora, imagine a situação de Zaqueu. Além de ser publicano, a palavra de Deus nos diz que ele era o chefe dos publicanos. Então, realmente, ele era um homem rico. Porém, aqui, nós podemos observar que as riquezas que ele acumulou não se comparam com a riqueza da vida eterna, com a riqueza da palavra de Deus que estava ali presente a ele através de Jesus Cristo. Por isso, Jesus Cristo falou... Disse-lhe Jesus, hoje a salvação chegou a esta casa, pois este homem também é filho de Abraão. Ser filho de Abraão significa ser filho da promessa, promessa esta que naquele momento estava sendo cumprida. Agora, eu gostaria que nós fizéssemos um pequeno paralelo com relação a uma outra história também de um homem rico, que também está aqui relatada no Evangelho de Lucas, num capítulo bem pertinho desse capítulo 19 que acabamos de ler. No capítulo 18, nós vemos aqui, a partir do versículo 18 também, nós lemos o seguinte: e um homem importante perguntou-lhe, bom mestre, que devo fazer para herdar a vida eterna? Jesus lhe respondeu, por que me chamas bom? Ninguém é bom a não ser Deus. Aí Jesus falou para ele, sabes os mandamentos, não adulterarás, não matarás, não furtarás, não darás falso testemunho, honra teu pai e a tua mãe. O homem, porém, disse, tenho obedecido a todas essas coisas desde a minha juventude. Quando ouviu isso, Jesus lhe disse, ainda te falta uma coisa. Vende tudo o que tens, reparte com os pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Mas o que aconteceu? Ouvindo isso, o homem ficou muito triste porque era muito rico. Percebem a diferença desses dois homens que tiveram contato com Jesus? Os dois homens tinham algo em comum. Os dois eram ricos, sendo que Zaqueu era rico e tinha fama de ladrão. Este outro jovem, ele era rico e ele disse que cumpria todas as regras da religião. Ele era ali um religioso, ele honrava pai e mãe e era rico. Mas a grande diferença é que quando nos aproximamos de Jesus, Jesus conhece o nosso coração. E Jesus fez uma pergunta para ele crucial, porque Jesus sabia onde estava o coração dele. Jesus sabia que o coração dele não estava em receber a salvação. Jesus sabia que o coração dele estava com a garantia nas riquezas que possuía. E, no entanto, quando nós olhamos para Zaqueu, Zaqueu não se importou com as riquezas que possuía. Zaqueu disse, eu posso dar
a metade dos meus bens. E se eu estiver devendo alguém, eu posso restituir 4 vezes mais. Então, nós percebemos que enquanto um homem dá um valor de usura com relação aos seus bens, nós vemos Zaqueu abrindo mão de tudo, contanto que ele ficasse em paz consigo e em paz com o coração diante do nosso Deus. Então, em seguida, ouvindo isso, esse jovem, né, aquele outro jovem rico, ele teve uma atitude muito interessante. Aqui no capítulo 18, versículo 23, mesmo esse jovem estando diante de Jesus, diz-nos o seguinte: mas ouvindo isso, ele ficou muito triste, porque era muito rico. E se nós pularmos para Zaqueu, olha a diferença do que vai no coração. Zaqueu disse o seguinte: então ele desceu rapidamente da árvore e o recebeu com alegria. Que coisa maravilhosa! Duas pessoas diante de Jesus Cristo. Uma escolhe a salvação e outra escolhe os bens terrenos. Como nós sabemos, existe um dito popular que diz: caixão não tem gaveta. Pode ser o rico, pode ser o pobre, mas nós nascemos nus e também nós voltamos para o pó da terra nus, mesmo que coloquem alguma veste sobre nós, mas tudo será comido pela terra, porque é o espírito é que vai ter a eternidade diante de Deus. E essa escolha nós fazemos em vida. Nós vemos aqui claramente qual foi a escolha de Zaqueu, que foi receber a salvação em Jesus Cristo, e nós vimos a escolha do homem rico. Então, meus irmãos, esta lição, ela nos traz essa lição, esse entendimento, para que lado nós devemos de ficar e que tipo de riquezas em nossas vidas nós estamos valorizando mais do que a presença de Jesus nos guiando, nos fortalecendo e principalmente nos guiando à vida eterna. Finalmente, eu quero terminar com o versículo de Lucas, capítulo 19, versículo 9 e 10, que diz o seguinte: disse-lhe Jesus: hoje a salvação chegou a esta casa, pois este homem também é filho de Abraão, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. Bom dia, meus irmãos, que Deus abençoe a todos nós, tenham um bom domingo, em nome de Jesus, que Deus abençoe, que todos nós possamos fazer a melhor escolha, que é Cristo, e Ele aqui conosco está, e Cristo conosco nos contemplará na vida eterna. Muito obrigada, bom domingo. Amém.